Eu queria já começar a ler com você o Salmo 91. Antes de ler o Salmo 91, eu quero fazer uma pergunta para você. Você sabe quem você é? Você sabe quem de verdade você é? Nós precisamos saber quem nós somos. E lá em 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9. Tem algo muito interessante dizendo a respeito de quem nós somos. Olha o que a Bíblia fala. Mas vocês são a raça escolhida, os sacerdotes do rei, a nação completamente dedicada a Deus, o povo que pertence a ele. Vocês foram escolhidos para anunciar os atos poderosos de Deus, que os chamou da escuridão para a sua maravilhosa luz. Que tremendo isso. Antes vocês não eram o povo de Deus, mas agora são o povo de Deus. Antes não conheciam a misericórdia de Deus, mas agora já receberam a sua misericórdia. Então a Bíblia fala que nós somos raça escolhida, sacerdotes do rei, nação completamente dedicada a Deus, nação santa, povo de propriedade exclusiva dele, pessoal. Nós somos essa geração em que Deus conta conosco para que a gente possa anunciar os atos poderosos desse Deus que nos chamou da escuridão para o reino da sua luz. Ele nos tirou das trevas para o reino da sua maravilhosa luz. Olha que tremendo isso. Então, antes de qualquer coisa, você precisa saber quem você é. E a palavra de Deus já nos responde. Ela já nos dá uma resposta muito completa e muito poderosa. Nesses dias em que nós estamos vivendo, nós precisamos entender de fato quem nós somos para ter uma visão real. Não uma visão simplesmente da circunstância que está à nossa volta, mas uma visão de quem nós somos, independente das circunstâncias. Ou se as circunstâncias chegam para nos confrontar, ou para bater de frente conosco, para nos intimidar, você vai se posicionar como de fato quem você é. Quem você é? Então, preste bastante atenção nessa passagem que está em 1 Pedro, capítulo 2, que você nunca mais esqueça. Anote essa passagem, esse versículo, deixe bem destacado aí na sua casa para que você nunca esqueça quando chegar uma adversidade, quando você tiver que enfrentar o mundo, né? Os seus problemas, as adversidades da vida, você vai se posicionar de fato, de fato, né? Você vai se colocar de pé diante dessa situação, desse confronto, dessa batalha, dessa adversidade, dessa doença, dessa situação contrária que chegou, desse vento que soprou mais forte, você vai se colocar como de fato quem você é, né? Para enfrentar tudo isso, enfrentar todas as adversidades que chegarem contra você. E eu queria ler o Salmo 91, porque esse salmo me chamou muita atenção e essa canção que nós estávamos cantando, nós vamos cantar um pouco mais para frente, mas eu queria que você entendesse um pouco a respeito do que diz o Salmo 91, e muitos usam o Salmo 91 como um amuleto. Eu já vi pessoas com a Bíblia aberta, né, num lugar assim, um lugar especial na sala. Eu já vi pessoas usarem a palavra de Deus como um amuleto, pessoas que colocam a Bíblia aberta embaixo do seu travesseiro para poderem dormir. Eu já vi acontecer isso. E eu quero dizer para você que a Bíblia, ela não é um amuleto. A Bíblia é a verdade que nos liberta de fato. Ela precisa ser vivida, ela precisa ser lida e precisamos corresponder àquilo que estamos lendo. Precisamos saber quem nós somos, porque Deus nos deixou essa palavra para que possamos então usufruir, para que possamos entender, para que possamos perceber o quanto ela é poderosa e eficaz na nossa vida e ver que nós podemos seguir numa direção que vai nos levar por um caminho de vitória, de sucesso,
de alegria, que é o que Deus preparou para nós. Salmo 91 diz que Deus é o nosso protetor. Ok? Então vamos seguir lendo o Salmo 91. A pessoa que procura segurança no Deus Altíssimo e se abriga na sombra protetora do Todo-Poderoso pode dizer a ele: Ó Senhor Deus, tu és o meu defensor, tu és o meu protetor, o meu Deus, eu confio em ti. Ele é. Aqui a Bíblia fala que ele é, tu és. Tu és o meu Deus, eu confio em ti. Tu és o meu defensor, tu és o meu protetor, tu és o meu Deus. Ele é e mais ninguém. Ele é e mais ninguém. Eu vou repetir mais uma vez. Ele é, a Bíblia diz que ele é e mais ninguém. Então, se precisa de segurança na sua vida, proteção na sua vida, se você precisa de um refúgio, de um defensor, se você precisa de alguém que te proteja, ele é. Tudo que você precisa. Ele é o seu protetor. Ele é e mais ninguém. Mais ninguém vai exercer essa. Tudo isso que nós lemos aqui, todas essas qualidades, tudo que a Bíblia se refere ao que Deus é, ninguém, nenhum outro vai poder exercer isso sobre as nossas vidas. A Bíblia fala que Deus livrará a gente de perigos escondidos, de doenças mortais. Ele nos cobrirá com as suas asas e debaixo delas você estará seguro. Que tremendo é a gente poder se refugiar na verdade no dia da adversidade. Em todos os dias da nossa vida precisamos entender isso, que nós precisamos entender de fato quem ele é e nos refugiarmos na verdade da sua palavra, daquilo que ele tem dito para nós. Nós podemos a sombra do Senhor, né, na sombra dele, das suas asas, nós podemos estar protegidos, escondidos, abrigados, asas que vão me cobrir, um escudo que vai me proteger. Eu vou poder estar escondido no abrigo da sua presença. Você sabe o que é isso? Você sabe o que é estar ali abrigado, habitar no seu esconderijo? Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Existe uma versão que fala exatamente esse verbo, habitar. Habitar não é visitar. Uma visita você recebe de vez em quando na sua casa. Mas quando a Bíblia fala: aquele que habita é aquele que permanece todo o tempo, é comunhão com Deus, é busca com Deus. Não é simplesmente pegar a Bíblia e colocar aberta na sua casa como um amuleto, como algo que vai proporcionar para você uma segurança. Não, isso é engano, gente. A Bíblia fala que aquele que habita, aquele que constrói um relacionamento, aquele que busca a presença de Deus, aquele que corre não com seus pés, não com seus pés, escutem bem, não é correr com os nossos pés, é correr com o nosso coração para Deus. Vamos correr para Deus não com os nossos pés, não como o mundo poderia fazer, naturalmente falando, usar os seus pés para correr. Não. É usar os seus pés do coração, é correr com o coração, é correr para entregar a sua vida para Jesus, é correr para dizer: Senhor, eu estou aqui para oferecer tudo o que eu tenho para ti, eu estou aqui para reconhecer, para me dedicar, para dar ao Senhor aquilo que lhe é devido. A estabelecer novamente com o Senhor essa comunhão, esse relacionamento. E estar habitando, estar morando, estar ali o tempo todo. Aí você encontrará descanso, aí você encontrará proteção, ali será o seu refúgio vai ser a verdade da palavra divina. É a verdade de Deus, gente. É a verdade de Deus. Então corra com seu coração para Deus. Reserve tempo para Deus. Sabe quando você vai correr com seu coração para Deus? Sabe quando nós corremos com o nosso coração para Deus? Você que está aí do outro lado me assistindo,
É quando você diz que o ama, é quando você obedece à sua palavra, é quando você reserva do seu tempo para ele, para esse Deus. Aí você está correndo, de fato você está correndo com o seu coração para Deus. Não com os seus pés, mas com o seu coração, com o seu desejo, com a sua vontade, com a sua busca. E você tem dito para Deus: eu não vou sair daqui. Esse lugar é o melhor lugar que eu poderia estar. É o lugar da tua presença. É o lugar de refúgio. É o lugar onde nós podemos enfrentar o mundo que nos cerca. Você sabia disso? Que você precisa entender que para você enfrentar as adversidades, para você enfrentar o mundo, né, situações, estou falando aqui o mundo, o sistema desse mundo, as coisas que o mundo lhe oferece, as tentações, as provações, as situações, as adversidades da vida, nós podemos enfrentar certificando antes de qualquer coisa que nós estamos nesse lugar. Estamos habitando nesse lugar. Aquele que habita no esconderijo, naquele lugar aonde é você e Deus, ali, aquele lugar é o lugar secreto, é o lugar da busca, é o lugar da comunhão, é o lugar aonde você vai ter aquele equilíbrio que você precisa para enfrentar as situações, é aquele lugar onde você vai ouvir a voz, aonde você vai dar atenção à voz certa de Deus para a sua vida, aquela atitude que ali naquele lugar você vai poder expressar, uma atitude de perseverança, de confiança, de dependência. Ali você vai estar colocando tudo isso. Então você vai poder enfrentar as adversidades, você vai enfrentar esse mundo que te cerca hoje, se você de fato encontrar esse lugar secreto, esse lugar que representa para você uma morada, não um lugar de visita, não um lugar que você chega lá de vez em quando, te dá vontade, você vai lá, faz uma visita e depois volta daqui a um mês, 2 meses. Muitos estão assim, vivendo uma vida assim, uma vida de visita ao lugar da habitação que deveriam estar todos os dias, ao esconderijo no qual eles deveriam estar se refugiando, né? Refugiando-se na verdade da palavra, buscando ali a vida que nós precisamos, a força que nós precisamos para enfrentar as adversidades e as coisas e o mundo que nos cerca. Esse é o segredo para que você viva uma vida de vitória, uma vida de triunfo, uma vida na presença de Deus, uma vida para ser vivida, ela precisa ser equilibrada. Eu quero dizer isso para você. Precisa ser equilibrada, você precisa entender que você precisa dar ouvidos à voz lá do alto. Você precisa ser perseverante na sua fé, não deixar a sua fé fracassar. Ontem nós estávamos falando sobre isso, sobre medição de uma temperatura. Que temperatura é essa, Aline, que você falou ontem? É a temperatura da nossa fé, gente. É a temperatura da nossa fé. E que tremendo foi poder ministrar esses momentos ontem aqui na live e ver pessoas sendo completamente abençoadas e despertar para esse tempo que nós estamos vivendo. Você não precisa ser uma pessoa na sua vida, né? Na sua caminhada, você não tem que ser uma pessoa precipitada nas coisas que você vai fazer e nem uma pessoa acomodada. Quando nós estamos nesse esconderijo, nesse refúgio, nessa habitação, né? Isso nos dá um senso de equilíbrio, isso nos traz uma segurança tal na nossa vida, afasta de nós todo medo e te faz ser uma pessoa moderada, uma pessoa equilibrada no seu dia a dia, nas suas atitudes, nas suas escolhas, nas suas decisões. Você não pode ser uma pessoa precipitada, sair fazendo tudo que você, né, te dá na cabeça, assim, opa, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Não, e nem uma pessoa acomodada,
Uma pessoa que está aí apática, sentada, olhando o mundo desabar à sua volta e não consegue fazer absolutamente nada, porque não tem fé, porque não tem força, porque não tem aquilo que precisa, que é a presença de Deus, o poder de Deus na sua vida, para que a sua história seja diferente, seja mudada. Então, nesse tempo, você precisa ser equilibrado, você precisa ser uma pessoa ponderada, você precisa ser uma pessoa. Uma pessoa que possa entender que para tudo na vida nós precisamos, em primeiro lugar, ouvir a voz de Deus. Antes de qualquer coisa, antes de qualquer escolha, antes de qualquer decisão, antes de tomar qualquer, ter qualquer tipo de atitude, né? E você então busca em Deus a direção, a voz do céu, você vai se refugiar, né? Esse refúgio não é um lugar para você se esconder. Ai, tô com medo, vou me esconder aqui. Não, não. O refúgio é um lugar onde você vai encontrar equilíbrio, onde você vai encontrar a sua força, aonde você vai estar ali sabendo que você está seguro porque você está se refugiando na verdade, a verdade divina, a verdade da palavra, a verdade que não muda. Não há sombra de variação nele. Ele vai estar sempre ali com a sua palavra é eterna, é para sempre. Então é esse lugar que nós precisamos buscar. É esse lugar que nós precisamos nos refugiar, como diz a palavra. Como diz a Bíblia no Salmo 91. E se nós seguirmos lendo, nós vamos encontrar mais a respeito daquilo que Deus pode fazer, daquilo que Deus é, e a Bíblia segue dizendo: a fidelidade de Deus o protegerá como um escudo. O escudo da fidelidade do nosso Deus vai te proteger, vai te defender, vai estar sobre a sua vida. A Bíblia fala que você não terá medo dos perigos da noite, nem de assaltos durante o dia. Você não vai estar escondido ali tremendo de medo e você então vai para esse abrigo porque você está com muito medo. Não, você vai para esse abrigo porque você sabe que lá é o melhor lugar que você poderia estar. É o lugar que vai gerar em você uma fé ainda maior. É o lugar que vai fazer com que você rompa nos seus limites. É o lugar que vai apontar você para grandes coisas. É o lugar em que você vai estar refugiado na verdade de uma palavra que não muda. Esse é o lugar aonde nós devemos estar todos os dias. Não é um lugar de visita, como eu falei, porque a Bíblia não fala que aquele que visita o esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Não. A Bíblia fala que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente. Então é aquele que habita, aquele que está ali todo o tempo. Sua busca é constante. A sua vontade de comunhão com Deus, a sua vida de oração é constante, a sua busca é intensa, a sua sede é cada vez maior, a sua fome está cada vez mais gritando mais dentro de você. Então nós vemos que a palavra de Deus, esses salmos são para esses que têm o seu apetite espiritual gritando, gritando, dizendo: eu quero mais de Deus, eu quero mais de Deus, eu preciso mais de Deus na minha vida. Não terá medo da peste que se espalha na escuridão, não terá medo dos males que matam ao meio-dia. Olha que tremendo o povo que habita, que se refugia nessa verdade, nessa palavra. Olha o que diz a Bíblia: ainda que 1.000 pessoas sejam mortas ao seu lado. Em outra versão diz: ainda que 1.000 caiam ao seu lado, né? 10.000 ao seu redor, você não sofrerá nada. Você pode repetir aí aonde você está, dizendo: eu não vou sofrer nada. Mesmo que 1.000 estejam caídos ao meu lado, 10.000 à minha direita, eu não sofrerei nada, eu não serei atingido.
Tem pessoas que estão cambaleando na sua fé. Tem pessoas que estão sendo tão bombardeadas, estão abrindo mão da sua fé, estão negando a sua fé, estão andando em conformidade com o mundo, estão amando mais o mundo. Mais o mundo do que o habitar nesse esconderijo. Estão deixando a sua fé ir para o buraco, estão deixando a sua fé declinar, estão escorregando, estão vacilando na sua fé. Mesmo que 1.000 estejam caídos ao seu lado, 10.000 no seu outro lado, você não será atingido, a sua fé permanecerá intacta. Você vai permanecer de pé, você vai ser um desses que vai estar de pé no meio das adversidades. Você não vai amar o mundo, porque nós não podemos amar o mundo. A Bíblia fala lá em 1 João, se você quiser anotar, anote. 1 João, capítulo 2, no versículo 15 e no versículo 16. E eu quero abrir com você, porque eu amo ler a palavra de Deus. 1 João 2, 15 e 16. Olha o que diz: não amem o mundo nem as coisas que nele há. Se vocês amam o mundo, não amam a Deus o Pai. Em outra versão diz que se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Então não vamos amar o mundo, não vamos permitir que as situações do mundo, né? O que que é amar o mundo? É você estar em conformidade, é você não combater o bom combate, é você não olhar para as circunstâncias e achar que está tudo bem, está tudo natural, é tudo normal. Esse problema já me segue há tanto tempo, tá? Eu já consigo conviver com isso, eu já consigo conviver com erro, eu já consigo conviver com o pecado, eu já consigo conviver com aquela situação que o sistema do mundo colocou como verdade, mas que é uma grande mentira, é um grande engano, porque a palavra de Deus me diz exatamente o contrário do que o mundo está dizendo, do que o mundo está apontando. Então, se eu já consigo conviver com essas coisas, o meu coração está dividido, o meu coração está amando o mundo. E a Bíblia fala que aquele que ama o mundo, o amor do Pai não está nele. E a Bíblia segue dizendo: nada que é deste mundo vem do Pai. Os maus desejos da natureza humana, a vontade de ter o que agrada aos olhos e o orgulho pelas coisas da vida, tudo isso não vem do Pai, mas do mundo. E o mundo passa. A Bíblia fala que o mundo passa, gente, com tudo aquilo que as pessoas cobiçam. Porém, aquele que faz a vontade de Deus vive para sempre. O mundo passa. Esse problema vai passar, não coloque esse problema acima de Deus como sendo um problema que tem um tamanho maior do que o tamanho do seu Deus. O mundo passa, as coisas passam, mas a palavra de Deus é eterna. O nosso Deus é para sempre. A Bíblia fala que o governo dele é para todo sempre, é de eternidade em eternidade. A Bíblia fala que o amor de Deus não vai passar nunca. Então não vamos permitir que o nosso coração esteja dividido entre amar o mundo e amar a Deus, porque aquele que ama o mundo, a Bíblia fala que o amor do Pai não está nele. Não ame o mundo, porque o mundo ele não é nada, ele não vai poder te oferecer nada, nada comparado ao que Deus pode te oferecer. Eu vou repetir. Não ame o mundo, porque o mundo não vai poder te oferecer nada que se compare ao que Deus tem para oferecer a você. Então, permaneça com seu coração guardado, escondido, refugiado na verdade divina. É nessa habitação que nós estamos falando aqui do Salmo 91. É nesse lugar onde você vai proteger o seu coração, onde você vai guardar o seu coração, aonde você vai guardar a sua mente, os seus pensamentos, para que não haja nada que possa tocar em você. Nada. Você será livre de todos os perigos. Ali você vai ver a fidelidade de Deus protegendo a sua vida, protegendo a sua casa.
Ali você vai ver que você vai permanecer com a sua fé intacta, de pé. Muitos podem estar caídos à sua volta, mas você vai estar guardado, você vai estar de pé. A sua fé vai permanecer de pé, né? Aquela temperatura que nós falamos, aumentando cada dia. Mas isso é para aquele que não faz simplesmente uma visita. É para aquele que habita nesse lugar. E a palavra de Deus segue dizendo: você olhará e verá como os maus são castigados. Você fez do Senhor Deus o seu protetor e do Altíssimo o seu defensor. Por isso, nenhum desastre lhe acontecerá e a violência não chegará perto da sua casa. Olha que coisa tremenda! Não chegará perto da sua casa. Praga alguma te alcançará. Me lembrei de uma música muito antiga em que dizia: praga nenhuma te sucederá, nenhum mal. E é muito tremenda essa música porque fala do Salmo 91. E a Bíblia segue dizendo: por isso, nenhum desastre lhe acontecerá e a violência não chegará perto da sua casa. Deus mandará que os anjos dele cuidem de você para protegê-lo aonde quer que você for. Eles vão segurá-lo com as suas mãos para que nem mesmo os seus pés sejam feridos nas pedras. Com os pés você esmagará leões e cobras. Olha que coisa tremenda! Leões ferozes e serpentes venenosas. Deus diz. Na parte final do Salmo 91, Deus diz: eu salvarei aqueles que me amam. Aqueles que me amam. Então ame a Deus, não ame o mundo, ame a Deus. Ame a Deus e protegerei os que reconhecem que eu sou Deus, o Senhor. Deus está acima de qualquer coisa. Precisa estar acima de qualquer coisa na sua vida. Quando eles me chamarem, eu responderei. Olha que coisa maravilhosa poder saber que nós, quando habitamos nesse lugar de refúgio, na sombra das suas asas, no esconderijo do Altíssimo, nós vamos chamar por ele e ele vai nos responder. Ah, que nível de oração nós vamos entrar quando nós começarmos de fato estar ali habitando e não somente visitando. Que nível de oração, de resposta de oração virá sobre a sua vida e sobre a sua casa? Você vai entrar num novo nível de oração, de relacionamento com Deus. Vai ser algo tão sobrenatural, vai ser algo tão tremendo que Deus vai fazer. Você vai ficar de boca aberta com o que Deus vai fazer na sua vida. A Bíblia fala que. Aqui é Deus dizendo, gente, eu estarei com eles nas horas de aflição. A Bíblia fala que no mundo teremos aflições, mas a Bíblia fala para nós termos bom ânimo também. Tendes bom ânimo. Sabe por quê? Nós precisamos entender e trazer à nossa memória a palavra e a promessa de Deus. Que promessa tremenda saber que Ele vai estar conosco em dias difíceis, em dias de aflições, não estaremos sozinhos. E a Bíblia fala aqui que Ele vai nos livrar. Está dizendo aqui: eu os livrarei e farei com que sejam respeitados. Como recompensa, eu lhes darei vida longa. E mostrarei que sou o seu Salvador. Ele vai nos mostrar o tamanho do seu poder. O tamanho do seu poder. Ele vai nos salvar. Pode ser o buraco mais fundo. Ele tem o poder de salvação, de trazer-nos de volta, de mudar a nossa vida, de nos salvar de situações que muitas das vezes nós falamos: Aline, não tem jeito, o buraco que eu estou metido é muito fundo. Tem jeito, tem saída, tem salvação, tem solução, porque a Bíblia fala que ele vai mostrar que ele é o nosso Salvador, gente.
A Bíblia diz que Ele é o nosso Salvador. Ele vai nos salvar. A Bíblia fala que Ele vai nos salvar. A Bíblia aqui não está colocando que Ele só vai conseguir nos salvar se for num lugar raso. Não, você pode estar no lugar mais difícil, na situação mais complicada, rodeado de morte. Você pode estar caindo num precipício, num abismo. O poder de Deus, ele pode salvar a sua vida. Imagina você agora olhando para as situações da sua vida. Eu imagino agora milhares de pessoas, vocês que estão aí conectados comigo, cada um de nós está passando por uma situação, por um problema, por uma adversidade. Imagina agora você sabendo quem você é, no lugar que você precisa estar e que você agora decidiu, eu quero estar nesse lugar de habitação, não de visita. Como é que nós vamos olhar para esse problema? Sabendo que nós temos agora, diante de tudo que esse Salmo 91 nos relata, nos diz, né? Todas as promessas, aqui tem uma lista de promessas. É que Ele vai nos livrar, que Ele vai colocar num lugar alto, que Ele vai nos responder, que Ele vai estar conosco, que Ele vai nos livrar e nos glorificar, que Ele vai dar abundância de dias para nós, que Ele vai nos salvar. São promessas que existem aqui na sua palavra, na sua verdade, nesse lugar de habitação, ok? Para aqueles que estão ali habitando. Como é que nós vamos encarar os problemas do nosso dia a dia, as necessidades, os problemas, as adversidades, quando nós agora entendemos que a nossa vitória está garantida? Qual a sua perspectiva sobre a adversidade agora? Será que vai haver medo de uma notícia ruim que chega para você? Será que vai haver pavor? Será que você vai agora estar inseguro quanto ao seu amanhã? Como você vai enfrentar as adversidades olhando para elas agora com uma perspectiva de alguém que já tem uma vitória garantida? Que alguém que já sabe que estando nesse habitar, nesse lugar de habitação, já tem então a salvação do Senhor, a resposta do Senhor, porque a Bíblia fala aqui que quando nós chamarmos, Ele nos responderia. Quando nós estivermos em dias de aflição, Ele estaria conosco. Como vai ser a sua perspectiva agora, diante dessa diversidade que está diante de você? Você vai olhar para ela e se ver como ela tem olhado com os olhos da adversidade? Você vai... Entende o que eu estou falando? Porque aqueles homens, se eu voltar um pouco na história, você vai lembrar da história daqueles 10 que avistaram a terra, mas eles se viam como gafanhotos, porque eles estavam falando que aqueles inimigos estavam vendo eles também daquela forma e eles se viam daquela forma. Você se olhar com os olhos da adversidade, você vai se ver pequeno, você vai se ver fraco, você vai se ver incapaz, você vai se ver uma pessoa tímida, uma pessoa sem força, uma pessoa que não merece, uma pessoa que não vai chegar, uma pessoa que não vai conquistar, uma pessoa incapaz para tudo que está à sua volta. Mas quando nós olhamos para os nossos inimigos, para as adversidades, né? E olhamos para essa situação que tem confrontado, que tem intimidado, quando você olha para essa situação que tem trazido intimidação contra a sua vida, com um olhar, com uma perspectiva de alguém que já tem uma vitória garantida, como Josué e Caleb, que não esqueceram da palavra e da promessa que havia sido dada, ok, pessoal? Eles não esqueceram da promessa e eles, então, olharam para aquela situação, para aquele lugar, para aqueles inimigos que estavam ali, habitando aquele lugar, habitando aquela terra que havia sido prometida, eles olharam com a perspectiva de vitória. Eles olharam para a adversidade, para o problema, para o desafio que estava diante deles, com uma perspectiva de vitória. De vitória. Porque eles já sabiam que a vitória estava garantida. É assim que nós temos que olhar para as situações à nossa volta. É assim que você precisa olhar para as situações que te cercam. É dessa forma.
Não é com um olhar de timidez, medroso. Não, não é com esse olhar. Não é com um olhar de covardia. Não é com o olhar da adversidade que você vai se ver. É com o olhar do alto. É com o olhar daquele que já estabeleceu a vitória para você. É com o olhar de um homem, de uma mulher, de um jovem que sabe de fato quem é em Cristo Jesus. E não é brincadeira. Nesse tempo não estamos brincando de ler a Bíblia, não estamos brincando de orar, não estamos brincando de sermos cristãos, não estamos brincando de nada disso. Nós estamos querendo ser crentes fervorosos. Viver um cristianismo de fato e de verdade na nossa vida. Não estamos para brincadeira, gente. Não é tempo para brincar, não é tempo para brincar. Não é tempo para viver um momento agora de igreja, não é viver religiosamente. Chega, chega. Deus está nos sacudindo. Deus está nos despertando, nos acordando para viver o nosso melhor tempo na presença de Jesus. Que seja assim na sua vida. Eu quero agora orar com você. Eu quero ler a palavra de Deus aqui. Enquanto nós estamos cantando, nós vamos ler alguns trechos aqui de promessas de Deus e você vai tomar posse delas aí do outro lado, aonde você está. E você vai cantar: Senhor, eu quero estar coberto. Eu quero estar habitando nesse lugar de esconderijo. É uma decisão. É um momento em que eu escolho isso para minha vida. Eu, a partir de agora, vou viver um novo tempo. É um novo momento. É um momento de eu me refugiar na verdade que vai me trazer vida, que vai fazer com que eu agora não seja mais intimidado por vozes contrárias, por problemas, por doença, por enfermidade. Seja lá o que for, você vai ser agora levantado para viver um novo tempo na sua história. Em nome de Jesus. Vamos orar, vamos crer. Se você conhece alguém que está vivendo uma vida cheia de problemas, que está repartindo o seu coração com as coisas que o mundo tem oferecido, está enaltecendo mais o problema do que a Deus, está valorizando mais a sua dor do que aquele Deus que pode curar todas as enfermidades. Ah, nesse momento, lembre dessa pessoa, coloque essa pessoa aí na sua mente agora, o nome dessa pessoa, e vamos crer agora por um tempo novo. Você vai viver um novo tempo, você vai entrar num novo momento. Você vai entender que Ele é, ninguém mais é, somente Ele, somente Deus é o nosso protetor, é o nosso defensor. E vamos viver então na segurança do seu abrigo, na sombra protetora. Vamos viver ali, não vamos visitar esse lugar, vamos estar vivendo nesse lugar, vamos habitar na sua presença, vamos desejar amar a sua presença todos os dias, vamos estar ali mergulhados, refugiados, para que possamos encontrar a força, para que possamos encontrar a paz, proteção, tudo que a palavra de Deus nos garante, em nome de Jesus. Oh, meu Deus. Lembre agora de tudo que Deus te promete. O Salmo 91, a sua palavra, a sua verdade. Aí é quando mais a gente deseja Deus, é quando mais a gente volta os nossos olhos para Ele. Oh, meu Deus, Ele está aqui nesse momento, o Senhor está aqui, o Espírito Santo está nesse lugar. Você pode ser agora ministrado, você pode ser agora envolvido. Oh, Deus, envolve aqueles que estão conosco nessa live, que a Tua presença possa alcançá-los de uma forma sobrenatural. Ah, meu Pai, desejamos, Senhor. Desejamos estar no abraço, no aconchego da Tua presença. Desejamos estar ali, habitando todo o tempo. Oh, meu Deus, não queremos nos afastar disso. Não queremos amar o mundo, dar mais tempo para as coisas do mundo do que para a Tua presença. Oh, meu Deus, sentir o Teu amor, sentir, Senhor, que a Tua verdade nos sustenta todos os dias. Essa é a palavra de Deus para a sua vida, você que está aí conosco. Sinta, sinta a presença dEle.
mesmo que o medo esteja agora inundando o seu coração, tomando conta da sua mente, fazendo você pensar que você não vai conseguir, fazendo pensar que você não tem valor, que você não é ninguém, que aquela situação é mais forte do que você. Lembre-se do que Ele te prometeu. Lembre-se do que Ele tem falado. Oi, deseje mais, necessitamos mais. Ouviremos a tua voz, seremos pessoas equilibradas, seremos pessoas que teremos a nossa perseverança, a nossa confiança, a nossa fé cada dia mais aguçada, mais e mais crescendo nas nossas vidas. Oh, Jesus, cubra-me, abraça-me, vem esconder-me em tuas asas, ó Senhor. Não me deixe sem que eu receba. Sim, nós iremos enfrentar as situações da adversidade do mundo cheios do teu poder, cheios do teu amor, cheios da tua presença, cheios do teu fogo, do teu Espírito Santo, Senhor. Nada nos parar, vai nos parar. Nada vai nos intimidar. Vem esconder-me em tuas asas, ó Senhor. Cubra-me. Cante aí onde você está. Oh, meu Deus. Oh, aleluia, não me deixe. Cante, sem que eu receba da tua graça, do teu amor, da tua graça, é o que nós precisamos. Oh, aleluia. Ó, Senhor Deus, atende o meu pedido de justiça. Oh, Jesus. Escuta o meu pedido de ajuda. Oh, Senhor, é nesse lugar de habitação. Ouve a oração que faço que o Senhor nos prometeu que nós chamaríamos e o Senhor nos ouviria. Tu conheces o meu coração. Nos responderia. Responde o teu povo agora. Responde o teu povo agora, Senhor. Profundamente. Responde o clamor do teu povo. E não encontraste em mim nenhum desejo mau. Aleluia. Não digo coisas que te desagradam. Oh, Jesus. Como os outros fazem. Oh, Jesus. Tenho obedecido às tuas leis. Tenho obedecido à tua palavra. Tenho procurado não agir como os violentos. Oh, meu Pai. Tenho andado sempre nos teus caminhos. Essa oração aí é onde você está. E nunca me desviei deles. Aleluia. Eu oro a ti, ó Deus, porque tu me respondes. Aleluia. O Senhor nos responde. Por isso ouve-me. Ouve-me, Senhor. Escuta as minhas palavras. Escuta as nossas palavras, protege-me. Senhor. Protege como protegerias os teus vida. Próprios olhos. Aleluia. E na sombra das tuas asas. Oh, Senhor. Ah, na sombra das tuas asas. Oh, Jesus. Esconde-me. Obrigada, dos ataques, Senhor, dos maus. Aleluia. Esconde-me, Senhor. É na tua habitação. Aleluia. Na tua presença. É no refúgio da tua palavra viva e poderosa que encontraremos vitória. Que encontraremos socorro e resposta. Que eu receba a tua graça, do teu amor. Obrigada, Jesus. Muito obrigada, Senhor. Essa é a resposta para nós nessa manhã. Aleluia. Assim como um pastor luta pela sua ovelha, o Senhor, o Altíssimo, o Todo-Poderoso, luta para nos proteger, para nos guardar. Que seja assim, essa confiança, essa busca intensa por estar na habitação do Deus Altíssimo. Que Deus te abençoe. Oh, meu Deus. Temos a ti, obrigada por termos a tua palavra, obrigada porque nós temos a tua presença, obrigada porque as pessoas estão aqui, Senhor, porque desejam mais de ti, porque desejam mais da tua presença, mais dessa habitação. Que Deus te abençoe, que a sua meu semana seja de vitória. Tesouro, Jesus. Jesus é a sua maior alegria, é o seu tesouro. Jesus.
e Jesus. Jesus. É nossa alegria. Como eu amo esse Jesus. Você pode dizer como eu amo esse Jesus? Se você ama Jesus, querida, dê uma forte salva de palmas a Deus. Que Deus te abençoe. Ame Jesus com todas as suas forças. Aplauda o Senhor com tudo que você pode. E diga, eu amo Jesus, eu amo a habitação da sua presença. Que Deus te abençoe.